Hoje temos duas matérias muito importantes para vocês. A primeira mostra de dança Marcelo Cirino no Teatro Municipal em Santos, onde vários grupos estarão mostrando seus trabalhos. A segunda será aqui na Academia Força Jovem, onde o Enio Rocha vai mostrar o seu treino de Muay Thai e onde nosso amigo B-Boy Júlio vai apanhar um pouco e eu vou adorar ver ele apanhar. Diz ele que treina, vamos conferir? Pode assumir. Fala um pouquinho da sua apresentação hoje, Fê. Então, Rose, na verdade é uma homenagem que eu vou fazer para um amigo meu que faleceu, acabou de falecer, e de repente eu estava coreografando esse trabalho e me veio assim um sentimento de ter que fazer essa homenagem. Acho que seria interessante, uma pessoa que esteve comigo aí durante a minha infância. Um trabalho que eu acabei de trazer de Los Angeles, né, alguma coisa diferente, baseado nos estudos que eu fiz lá. Eu espero que a galera goste aí. Me fala um pouquinho dessa tua ida para Los Angeles. Trabalhei com os melhores coreógrafos de lá, fiz curso, me aperfeiçoei nos melhores estúdios de lá. E assim, eu voltei pro Brasil acreditando que aqui tinha mudado um pouco, mas infelizmente o cenário do hip hop é Estados Unidos, né? Aqui falta muito para crescer, tem bons dançarinos, mas eu acho que é muito deturbada toda a história do hip hop aqui, né? Então, mas é isso aí. Be my cutty bunny, so I got a day and night like Kid Cudi. I swear she wanna love me, she wanna... Meu parceiro Matheus, como é que tá, Matheus? Cansadão, acabou de sair do palco. Deixa eu te perguntar, cara, e aí, novo coreógrafo, tudo novo agora nesse grupo? Então, o que aconteceu é que o Felipe era o nosso coreógrafo, né, o Felipe Suzuki. Aí pintou uma viagem dele pra fora, aí pro exterior, né, de navio, aí ele vai se jogar, né, com o cara. E aí ficou na minha mão, né, o natural, assim como tem a Nathalie também, né, que dá uma força, assim como todos os integrantes do grupo dão uma força. É isso aí, galera, nosso Mateus, parceiro aqui, né? Matheus, Natural Feeling, daqui a pouco tô no palco de novo. É nóis. Valeu. É nóis, Julião. Filha. Isso aí, fala um pouquinho, Lilia, como é que foi com essa coreografia aí? Bom, essa coreografia foi muito rápida, a gente montou muito rápido. Mas assim, quando a gente montou, foi tudo perfeito, muito perfeito, né? Tudo certo. Foi feito em aula, inclusive. Uma aula dela, uma aula minha e uma aula do Matheus, que é a coreografia do Rio. Juntamos tudo, fizemos uma coreografia. É isso aí, galera, mais uma vez, Natural Feeling aí. Natural Feeling! O que você tá achando desse espetáculo de hoje? Na verdade, a gente tá com o Street Action hoje, o Street Action a gente chama de profissional, que seriam as pessoas que já estão no grupo há muito tempo, e a gente tá com uma nova galera, que é uma nova geração. A gente tá esperando aí que esse espetáculo seja muito marcante, principalmente pros mais novos, porque para eles dançar no Teatro Municipal, num espetáculo onde é o Marcelo que tá coordenando, para eles é uma coisa muito interessante. Galera, tô aqui com uma menina linda que eu acabei de conhecer e dança pra caramba. Eu queria que você dissesse seu nome pra galera, que é muito complicado, né, dizer, eu não conseguiria. Olá, pessoal. Meu nome é Lili Haná El Havaneri. Eu queria saber de você, assim, essa coreografia, como é que foi montada? Esse solo especificamente, essa música eu tenho ela bastante tempo, já estudei ela bastante tempo. É música de coreografia minha, mas exclusivamente para essa noite eu dancei ela por improviso, foi por improviso. No caso específico, a dança do ventre, ela é uma dança oriental, certo? Tem de origem egípcia, árabe, libanesa. Ela é uma dança de mulher, feita para mulher, são mulheres que dançam, entendeu? Estamos aqui com os nossos amigos do grupo A3 Hip Hop. Meu amigo aqui, Leonan Lins, meu amigo Silvio Orlando. Fiquei sabendo aí que estão trazendo um estilo novo aí, no estilo de vocês, lembra que vocês estão fazendo um estilo novo de dança, cara? É o estilo LA, né? Ele consiste em meio que traduzir a música, né? No caso, se souber traduzir, é melhor. No caso da gente, assim, a gente usa mais a batida e o que a gente sabe traduzir, a gente tenta traduzir. Eu queria saber se prepararam alguma coisa especial para esse espetáculo hoje, prepararam alguma coisa, Silvio? A coreografia agora é a coreografia nova que a gente
montou aí tem pouco tempo. A gente acabou de apresentar em São Paulo e a gente tá aí pra tentar mostrar esse novo estilo e espero que todo mundo goste, né? É isso aí, galera. Muito obrigado. Estamos aqui com os nossos amigos, A3 Hip Hop. Valeu! Você tem uma ligação com o Marcelo de muitos anos, né? Você já trouxe muitos trabalhos aqui para vários espetáculos que ele fez? Sim, com certeza. Eu conheço o Marcelo já há muitos anos, até mesmo antes do Dança de Rua. E tô no Dança de Rua desde quando começou, né? Sou um dos fundadores do grupo Dança de Rua do Brasil, junto com o Marcelo. E, nossa, nesse decorrer desses anos todos aí, muitos trabalhos eu já apresentei aqui. Muitos mesmo. E aqui nesse palco, qual foi o grupo e o trabalho que mais te marcou? Coreografia minha. A que mais me marcou é a coreografia Ghost. Sim. É que quem quiser ver, inclusive, tá no YouTube? Sim, sim, no YouTube. É só procurar lá, Nação de Rua, Companhia de Dança, coreografia Ghost. Estamos aqui com Elite Cramp mais uma vez no Arte Urbana. Galera, firmeza aí. Thay, Val, Lensou, Idu. Thay, como você se sente sendo a única mulher a dançar esse estilo Cramp? Me sinto privilegiada, né? Porque é difícil encontrar meninas que dançam esse estilo, né? Porque a maioria das meninas gostam de wack, raga, um estilo mais feminino. E esse estilo é meio masculino, meio agressivo, né? Continua. E é isso aí, galera. Esse foi a Arte Urbana entrevistando aqui Elite Crampers. Cramp não é hip hop. Em grupo, eu estou no momento no grupo Arces, em São Paulo, e estou com esse projeto do Baixada Hip Hop, que também vai dançar logo agora. Entendi. Me fala só um pouquinho desse grupo que você montou para dançar agora. É um grupo formado só para esse espetáculo? Sim, é um grupo formado com vários bailarinos da Baixada Santista. Todos os bailarinos que são os coreógrafos do grupo, diretores, sabem que participam. É mais para fazer trabalho, performance em casas noturnas, como posso dizer, esses freelancers, assim. E quando rola uma apresentação do Dança de Rua, a gente não pode dispensar, né? E Rosa, você tá malhando? Esse projeto é uma inovação que a gente teve justamente para ver os talentos da região, muitos talentos aqui na Baixada Santista. A gente percebeu isso em todos os segmentos, em todas as modalidades. Então essa primeira mostra, pelo menos na primeira, nas mostras iniciais, a gente está abrindo inscrição para qualquer um, não paga nada. Então através dessa mostra a gente faz um intercâmbio, conhece, troca informações, enriquece o potencial de todo mundo. E eu acho que a dança ganha, a cidade de Santos ganha. A Santos já é um celeiro da dança, visto Dança de Rua do Brasil e outras tendências da dança que se destacam aqui, não só como Dança de Rua do Brasil. Tem os b-boys, tem o sapateado irlandês da Escola Livre de Dança, a Escola de Bailado Municipal também. Então Santos tem esse potencial, tem essa estrela que brilha em relação à dança. Em breve estaremos fazendo um novo trabalho com Marcelo Cirino, contando toda a sua história sobre Dança de Rua do Brasil. Aproveito o ensejo também para dizer que a partir do ano que vem, a gente tem um projeto de voltar a competir nos festivais, não com o nome Dança de Rua do Brasil, que já é um nome que já está consolidado, mas com um nome novo, que já tem definido, que é Marcelo Cirino C de Dança. E o Dança de Rua do Brasil sempre dá oportunidade para quem já tem a prática, já tem a técnica da dança de rua. Ai, que medo. Eu não sei o que fizeram comigo, mas o Leandrinho Siqueira me paga. Dessa vez ele me paga. E a Rose tá rindo de mim. Bom, galera, hoje eu vou fazer uma aula de Muay Thai aqui. Vamos ver o que vai dar, né? Nunca fiz isso na vida, mas vamos lá. Vou fazer o teste aqui, mas o Leandrinho me paga.
Depois dessa aula, tô aqui com o Enio, o Léo e o Vitor. Assim, o Muay Thai, dá uma explicada aí pra galera aí como é que é, onde surgiu, pra galera entender um pouco em casa. Então, o Muay Thai, ele surgiu, é uma arte da Tailândia, né? Surgiu lá como objetivo de defesa, do pessoal que queria também treinar pra ter um condicionamento físico melhor, mas o intuito mesmo era a autodefesa lá do povo, né? E aí, conforme o tempo, o Muay Thai foi se tornando uma arte de um esporte, né? Na Tailândia. E lá ele começou a ser... ter competições, né? E aí ele foi difundido em todo o mundo. E aí o Muay Thai hoje, com a divulgação também do MMA, tudo ganhou uma grande, né? Se espalhou bastante, pessoas têm buscado hoje no Brasil, em todo, por todo mundo, têm buscado treinar também, não só com o intuito de competição, mas também em busca de uma qualidade de vida melhor, em busca da estética também. Eu, particularmente, vejo a arte marcial como um esporte que vai me dar um autocontrole, né? E é isso que eu tento passar para os meus alunos. Tem o Léo aqui, o Léo participou de um campeonato, né? Então, o Leonardo esse ano, junto com o Paulo Félix, que hoje não está presente, também participaram de um evento aqui que teve aqui em Santos, na Portuguesa Santista. Treinaram para isso, então foram bem, conseguiram um bom empenho lá, ganharam a luta. E aí, Léo, como que foi participar desse campeonato aí, cara? Foi muito bom, cada campeonato é uma experiência diferente, né? A gente vai ganhando experiência. Felizmente tive bons resultados, treinando muito. O Enio sempre pegando no pé aí, fazendo treinar forte. Graças a Deus a gente conseguiu a vitória. E o Enio queria te enganar falando que eu lutava aqui pra você. O Enio já arranjou uma luta pra mim logo de noite de surpresa. Me falou quando tu chegou que a gente ia fazer uma luta e tal. Essa faixa aí, como é que significa isso daí, cara? Dá uma explicada pra gente aí. É Kruang o nome, Kruang, e ele mostra, digamos assim, o grau que a pessoa tem dentro da arte. Se ela é um iniciante, ela inicia com a branca e vai se graduando e passando de a coloração do Kruang. E tu, o Victor, tá quanto tempo aqui já? O Victor deve estar mais ou menos uns 6 meses aqui com a gente. Ele é um aluno muito dedicado, já falei isso pra ele. Ele tá sempre aí treinando. É um cara dedicado, aluno novo, tem 14 anos. Pra mim ele é um aluno que tá sempre treinando. Pensa em competir, né? Tá evoluindo, mas eu tento passar para ele bastante a parte da disciplina, que é importante nessa fase, né? E o aluno aqui, B-Boy Júlio Médico, como é que foi? Foi bem, tá aprovado. Pelo pouco que fez hoje, já mostrou que tem, dá para treinar e continuar, vai ter um bom desempenho, assim. Toma, Leandrinho! Então é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Continuem nos assistindo. Programa Arte Urbana.